Thank you.
boa noite, né, novamente. É com muita alegria que a gente realizou esse espetáculo, né? Eu quero agradecer algumas pessoas. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, porque só Ele mesmo para poder dar força para mim, estar na frente desse espetáculo. Consegui levar essas meninas à perfeição, porque vocês foram maravilhosas. É uma emoção muito grande para mim trazer um balé de repertório com 2 anos, fazer 3 anos agora de estúdio e com poucos recursos, mas com um trabalho humano muito bom. Quero agradecer, meninas. Vocês foram realmente tudo de mais lindo. Vocês deram o melhor que vocês podiam, além do que vocês dariam. Vocês deram muito mais, né? O dia a dia é pouco difícil, mas o resultado é isso aqui agora que vocês fizeram. Então, realmente, para mim, valeu a pena. Cada estresse, cada grito, cada vontade de fechar o estúdio, cada vontade de arrancar os cabelos de vocês, de beliscar, entendeu? Valeu a pena. O espetáculo foi lindo, lindo, lindo. E aí, nada disso acontece se a gente não tem pessoas por trás para nos segurar, né? Então, eu quero agradecer aos pais por toda a credibilidade no trabalho que o estúdio vem fazendo. Realmente, vocês acreditam e compram essa ideia. Então, isso é muito importante. Porque o que seriam delas, desse espetáculo, se não fossem os pais por trás, dando toda a força emocional e financeira, que é muito importante. Porque realmente, só o amor a gente consegue fazer, mas não vai ter essa beleza toda. Infelizmente, precisa de recursos financeiros. E aí os pais realmente entram e compram essa ideia. Então, muito obrigado, de verdade. Além dos pais, né, de dar todo esse suporte, eu tenho uma pessoa realmente que me segura por trás de tudo isso, né? Eu costumo dizer que é o meu alicerce, é a minha base, que nos momentos mais difíceis, quando o estúdio fecha as portas, quando as cortinas se fecham, eu entro para dentro de casa, muitas vezes desestimulado, muitas vezes sem vontade de continuar, né? Porque elas veem em mim uma motivação. Eu vejo nelas uma motivação, mas muitas vezes essa troca às vezes não acontece, porque elas não têm a mesma visão que eu tenho, elas não têm a mesma experiência que eu tenho. E aí eu tenho uma pessoa por trás que, não, vai com calma, respira, vai dar certo, que é o meu esposo, Danilo Wesley. Ele que aguenta todos os meus gritos, inclusive na primeira sessão teve algumas falhas técnicas e eu estava aqui chorando com ele. Então, obrigado, viu? Gente, sem mais delongas, agradecer ao apoio do SESC, né, em nome da Fé Comércio, que nos cedeu esse espaço através de uma mãe, de uma ex-aluna que vai voltar a ser aluna, que é a Cília, que está ali do lado. Eu estava desesperado atrás de um lugar. A gente sabe que Natal está escasso de espaços culturais. A gente realmente sem espaço. E aí eu vim aqui, ela me encontrou. Eu estava visitando, ela me encontrou ali. E aí a gente conversou, conversa vai, conversa vem. E aí deu tudo certo. O SESC resolveu comprar essa ideia e nos ajudou com apoio culturalmente por esse espaço. Então, muito obrigado. E aí também eu tenho outros apoiadores, eu tenho o Jobson,
né, que é aí o me ajuda nessas partes mais financeiras, burocráticas, né, com a empresa dele, a Ágil Contabilidade. Muito obrigado, jovens, por todas as horas que eu vou lá, mando uma mensagem. Professor, é isso, vou resolver. Rapidinho resolve. Muito obrigado, viu? Agradecer a nossa advogada, que também nos auxilia nessa parte tão bem burocrática, que é a Ana Cláudia. Ela não pôde estar aqui, porque ela já estava com o evento, mas agradeço a ela. Agradeço também o Felipe, né, que é o diretor aí do Greenhouse. Ele também que assim, ele ficou com medo de chamar ele no palco, né? Eu deveria chamar? Né? Ele sempre, quando eu preciso de luz, de cadeira, para algum evento na escola, ele está sempre apoiando e ajudando, né? Então, muito obrigado, Felipe, por toda a ajuda. Agradecer também que não pôde estar aqui, que é o vereador Hermes Câmara, que é o nosso vereador, que nós apoiamos, né? E ele é uma pessoa maravilhosa, tanto ele e a sua primeira-dama, que é a Chanaise. Eles ajudaram também para esse espetáculo acontecer. E, gente, eu quero agradecer a Maicon, que ficou no som. Desculpa qualquer coisa, algum estresse. A Lucy Franklin, que fez essa iluminação, que tentou consertar aí as quedas de energia, né? Muito obrigado. E aí, todo espetáculo tem... Todo mundo é estrela. Mas aí tem aquela estrela principal, né? São aquelas pessoas que trabalham um pouco mais, que escuta um pouco mais de grito, um pouco mais de estresse, né? Que realmente vê o mundo muito além dessa magia que vocês viram hoje. Até as outras meninas, né? Elas conseguem ver um pouco mais além disso, e aí elas não deixam isso influenciar o emocional, porque elas sabem que não é particular, é tudo em prol da dança, da arte, e elas aguentam todo esse meu estresse, essa minha cobrança de todos os dias estar no estúdio, de estar ensaiando, e as famílias também compram essa ideia junto comigo, que é Melissa, minha primeira bailarina. Melissa, muito obrigado, viu? Você deixou nosso espetáculo fantástico, maravilhoso. A Laís, que já está também com a gente desde o início do estúdio. Que também aguenta muito. Inclusive, semana passada eu tive um pega rabo com ela, porque ela quis me desafiar pela primeira vez em 3 anos de estúdio. E aí eu dei um castigo nela, que ela sabe que é, né? Ela tá ciente. Mas isso faz parte, né? Toda família tem suas tretas, gente. É normal, né? Eu agradecer também. Cadê ela? Não tô vendo. Chega. Aqui, tio Ena. Gente, tio Ena cuida das filhas de vocês. Tão bom teu cuido, né? E aí, tá começando agora conosco e tá desenvolvendo um papel, assim, brilhantemente, né? Tá maravilhosa, caminhando, se entrega ao estúdio. O Ena, e também tem outra pessoa que eu vou falar daqui a pouco, sempre quando eu preciso resolver alguma coisa fora do estúdio e o estúdio precisa funcionar, continuar as atividades, não pode fechar as portas, ela tá lá e eu mando mensagem, ela vai lá e abre o estúdio pra mim. O Ena, muito obrigado, viu? E aí, não tão menos especial, olhe lá se não for mais especial, é a Tia Elô, cadê ela? Gente, Tia Elô aqui é um caso de amor antigo, viu? Cadê as rosas dela? A Tia Elô, desde quando chegou no estúdio, foi uma das primeiras alunas, igual com Maís, assim, era o estúdio tendo aula inaugural e ela entrando. E eu sempre quis que a Tia Elô trabalhasse conosco, mas a Tia Elô é muito solicitada, muito. Ela trabalha em 351 escolas, certo? E aí, graças a Deus, graças à pandemia, agradeço o coronavírus, sou muito fã dele, porque aí ele conseguiu fazer com que ela trabalhasse conosco, né? Então, Tia Elô, muito obrigado por sua dedicação para as nossas babies, nossas pré-balé. A gente sabe que não é fácil, né? Tem dias que tem aquelas que grita a aula inteira e você tá lá plena, conseguindo manter uma sala de 10 alunas, né? E a aula acontecendo, você com um comando de sala incrível. Muito obrigado, viu?
Quero chamar aqui no palco, só pra gente finalizar, as mães de apoio da primeira sessão. Ana Marta. Cadê a Patrícia? Patrícia. Adriana. Não se esconda, Adriana. Pode vir, vem. Franci Lúcia. Cadê a Fran? Franci Lúcia. Cadê ela, em nome de Jesus? Ela tá ali dentro? Cadê? Tá ali ela. São as minhas mamães de apoio esse ano de 2021. Né? Muitas delas aqui são mães novas no estúdio. Né? Eu acho que a mais antiga é a Adriana do ano passado, né? Que está com a gente, segundo espetáculo. E as outras entraram agora, né? E já estão aí trabalhando com a gente. Muito obrigado. Porque elas que ficaram lá tentando convencer as filhinhas de vocês para não ficar chorando, não rasgar roupa, não. Né? Elas estavam lá dentro da sala falando tudo. Então, mães, muito obrigado pelo apoio de vocês, viu? Fique no palco, a gente vai finalizar. Gente, é isso. O espetáculo acabou. Mas essa semana continuam as aulas, certo? Por favor, ninguém vai faltar. A gente tem revisão, né? Depois tem prova, depois tem entrega de boletim, depois tem confraternização. E aí sim, todo mundo de férias, todo mundo vai... Ai, respirada de ouvir a minha voz. Que tem umas aqui, Ilana. Ilana não aguenta mais ouvir minha voz, gente. Ela disse que não, não tem como ficar mudo, ficar só fazendo gestos, né? Mas é brincadeira. Mas assim, vocês vão descansar e ano que vem a gente volta com tudo. Sem falar também que dia 22 de dezembro a gente vai se apresentar no Teatro Alberto Maranhão através de convite lá da direção do teatro, certo? Algumas meninas vão dançar. Então vocês também podem prestigiar ainda essa próxima apresentação antes de encerrar as atividades desse ano. E as matrículas estão abertas, renovações de matrículas para o ano que vem. O espetáculo do ano que vem já está sendo gerado, não está com martelo batido, mas já está sendo gerado. E eu espero que esse ano essa bateria esteja mais linda, mais florida, igual como está agora. Muito obrigado. Boa noite.